Sabe por que o Brasil inteiro usa homoduplação? Olha como que ela ficou clarinha. Não tem nenhuma mancha. A meia dele, de branquinha, volta marrom. Elas vêm mais ou menos assim. Dá pra você notar a diferença? Esses outros sabões, não. Você tem que tá atacando com a caixa. Você já nem usa mais medida. Você já vai pondo pra caixa, sabe? E o pior, que você vai ver no armazém, a diferença é mínima. Põe no homo, pronto. Digo, não é milagre meu, não. É milagre do sabão. Homo faz. Homo mostra.